Mais propaganda.
nativa no antigo moinho. Nós o ferimos, mas parece que eles colocaram armadilhas no perímetro. Já tive uma baixa. Estamos fazendo uma varredura. Perdemos mesmo uma companhia inteira quando eles invadiram as ruínas. Não só isso, mas perdemos a equipe de resgate também. Tomara que não sejamos escolhidos para a próxima expedição. Então, qual o problema de comunicação aqui? O terreno bloqueia a linha de visão. Alguma coisa no vale está criando interferência eletromagnética, o que nos faz perder a sincronização dos satélites. Além disso, os nativos destruíram a torre de rádio primária. É só escolher. Quando é que eles vão nos dar um par de latas e um barbante? O que é essa instalação? Era um gulag. Uma prisão com trabalhos forçados para opositores e outros inimigos do Estado. Eles a chamavam de Estação Liberdade, pura ironia. Acha que os nativos estão dormindo? Nós podíamos causar um belo estrago. Aqueles animais não dormem. Fique atento.
Seu amigo. Sinto muito pelo que aconteceu. Tenho certeza que ele ficará bem. Eu espero que sim. Não deixem o alvo escapar. Precisamos saber por que eles estavam seguindo a equipe Bravo. A equipe Bravo não encontrou mais nenhuma resistência pelo caminho. Encontrem a nativa. Precisamos arrancar algumas respostas dela. Se tiver alguém aí dentro, pode sair. Tá tudo bem agora. Ainda deve estar se escondendo. Sangue, deve ter se machucado. Pare! Não se aproxime! Eu não sou da Trindade. Meu nome é Lara e... A sua arma tá descarregada. Eu tô vendo o cilindro vazio. O cadar nunca funcionou mesmo. Você tá ferido. Deve ter se machucado. Só preciso sentar um pouco. Lara, não é? Eu sou a Nadia. Eu preciso de ajuda. O que posso fazer? Meu avô fugiu da vila no meio da noite. Acho que ele está indo para o Vale Sinistro, onde vive a bruxa Baba Yaga. Eu estava tentando alcançar ele quando os invasores me encontraram. Antes de eu nascer, a bruxa matou minha avó. O vovô sempre falou em vingança, mas eu nunca pensei que ele realmente fosse em frente com isso. Não temos muito tempo. Eu não estou em condições de ir sozinha. Tenho que encontrá-lo. Vou sair naquela direção e ver se consigo encontrar algum rastro. Ai, obrigada. O caminho para o vale é por uma caverna a leste daqui.
foi lá procurar pelo meu avô? Ainda não, mas vou. Thank you.
Lara, eu encontrei um rádio em um dos invasores que você matou. Está me ouvindo? Alto e claro. Eu posso monitorar as frequências dos invasores daqui enquanto faço meus curativos. Te aviso se ouvir alguma coisa relevante. O que mais pode me contar sobre o Vale Sinistro, Nádia? Meu povo fica longe daquele lugar. Eles têm ficado por séculos. Quando os soviéticos vieram pra cá, eles tentaram construir um posto avançado no vale. Mas eles enfureceram a Baba Yaga e ela enlouqueceu a todos. O vovô me contou sobre ela. Me disse que ela vive numa casa mágica que consegue caminhar com as pernas de um pássaro. Você acredita nisso tudo? Na casa com pernas de pássaro? Eu acredito no vovô. Ele estava no Gulag quando os soviéticos levaram minha avó para o vale para ajudá-los a estudar as ruínas. A bruxa matou ela e ele nunca mais se esqueceu. Mas uma bruxa vinda direto do folclore russo? Parece improvável. Só tome cuidado. Tem alguma coisa no vale. Nada de bom acontece naquele lugar. Firme. Lara, espera, eu tô captando uma transmissão. Você tem que ouvir isso. Vigia, responda! Nós precisamos de extração imediata! Ela tá andando. Como é possível, mas...
fogo! Você ouviu isso? Era a bruxa! Tem alguma coisa definitivamente acontecendo lá. Seja lá o que for, eu vou descobrir a explicação. Uma veste cerimonial usada pelos padres durante a missa. Tem um pequeno acampamento aqui. Parece que o vovô chegou até aí, pelo menos. Você está quase no vale. Nádia, eu acho que encontrei seu vale sinistro. Não sei se... Tenha cuidado. Essa é a terra dela.
Minha netinha Nádia. A essa altura você já sabe. Estou indo para o vale para matar Baba Yaga, a bruxa. Parti em busca de vingança por sua avó. Novos visitantes chegaram ao nosso vale. Homens armados em helicópteros. Não sei o que eles querem, mas se quiser ir, sei que esta é a minha última chance. Para entender o porquê, você merece saber a verdade. Seu avô não é um homem sábio. Trabalhei duro e me tornei um homem bom por sua avó. Mas nem sempre foi assim. Eu vim do Ocidente, onde em qualquer vila vivem milhares de pessoas. Eu era um homem preguiçoso e, quando entrei para o partido, sonhava com uma vida fácil, uma mesa confortável na cidade grande. No entanto, me mandaram para cá, para o fim do mundo, para vigiar homens e mulheres, vê-los trabalhar, definhar e morrer, para tomar parte no castigo deles. Eu sabia que era maldade, mas não sabia como lutar até encontrar ela. Contato inicial com um ancião nativo feito às 7 da manhã. Inicialmente pensamos que ele estava participando de um ataque às instalações, mas ele se afastou seguindo por um canyon não mapeado. Recebemos autorização para seguir à distância e já encontramos ruínas e outros sinais promissores. Estamos tentando manter a calma, mas parece um grande achado. O bônus da descoberta já está na mão.
ar. As flores. O que você disse? Eu não tô entendendo. Tem alguma coisa errada. A minha cabeça tá girando. Ah, não. É tarde demais. Vai morrer. Eu devo estar sonhando. Não é real. Não pode ser. Continua andando. Pai? Não. Não pode ser. Não. Espera.
Eu estou perto. Espera, onde eu estou? Até onde vai esse caminho? Vem cá. Isso não é real. Não ele. Pai, para! Por favor, não! Há uma verdade por trás de tudo. Eu só quero ir embora, por favor. Não, isso não é. Quem é você? Venha e veja. Thank you.
Você vai... Vai apodrecer aqui! Estava alucinando. Meu Deus, eu espero que sim. Alucinando? Tem uma flor no vale que pode fazer com que as pessoas tenham visões. Mas os efeitos são muito fracos. Alguma ideia de que lugar é esse? Eu tô vendo uns dutos e canos. Soviéticos, aparentemente. Deve ser o posto avançado que os soviéticos construíram para estudar as ruínas. Minha avó era uma erudita e eles a trouxeram aqui para ajudar com as pesquisas, mas foi a última vez que vovó a viu. Só restou um sobrevivente, um oficial que saiu rastejando de lá semanas depois. Ele disse que a bruxa fez eles fazerem coisas.
Quando joguei a bebida na cara dele, eu sabia que era um erro, mas joguei mesmo assim. Achei que ver a expressão de choque estampada na cara do ministro Dyatlov valeria a pena, mesmo perdendo o financiamento da minha pesquisa. Que tolice a minha. Os canalhas da KGB derrubaram minha porta antes de amanhecer. 5 anos num campo de trabalho forçado. Como não tem mais coragem de chamar do que é, eles chamam de Estação da Liberdade. Mentirosos. É um gulag. Jurei que não deixaria eles me dobrarem, mas na primeira semana implorei por clemência. Tenho que encontrar uma maneira de sair. Um dos guardas, um jovem corado chamado Ivan, é mais gentil que sensato. Me dói usar alguém tão ingênuo, mas eu não vou apodrecer aqui. Ivan, achei que seria fácil. A maioria desses brutos mal cheirosos arrancam o que querem dos prisioneiros. Escolhi o Ivan, pensando que iria dobrá-lo, mas é mais difícil do que pensei. Ele é um homem bom. Assim como eu, ele não gosta nem um pouco daqui. Isso não faz muita diferença na hora de comer bem ou dormir com um cobertor, mas vejo nele uma moral que os outros não têm. Esse lugar deixa ele mal. Ele sabe que tem culpa no cartório e odeia o que faz. Uma vez pensando que ninguém estava olhando, ele começou a se questionar. Vi isso e tentei aplacar a culpa dele, mas disse que não era suficiente. Mostrei o que mais ele podia fazer. Trabalhamos bem juntos, planejamos nossa fuga. Mas é tarde demais. Eu estou grávida. É o nosso fim.
Alguém esteve aqui, recentemente, construindo por cima das ruínas. O que você está vendo? Um tipo de destilaria improvisada. Tem cheiro de flores. Porra, é claro! Ela está refinando o pólen, usando-o como arma. Não tem mágica aqui, Nadia, só alguém muito esperto. Mas espera, se é só uma pessoa, o pólen não afetaria ela também? Se ela consegue resistir de alguma maneira, nós conseguiremos também. Nunca peguei minha filha nos braços. Tiraram ela de mim na mesa da cirurgia. Tentei lutar, mas além de serem muitos, eu estou cansada. Me arrastaram para longe, separando nossos três corações. Me levaram para um vale recôndito com ruínas antigas. Disseram que se cooperasse, eu poderia ver minha família de novo. Não confio nesses monstros, mas não tenho um plano melhor. Vi flores curiosas aqui. A exposição ao pólen deixou os vigias alterados e eles nunca vão além do nosso pequeno entreposto. Me trouxeram aqui na esperança de que meus conhecimentos em botânica os ajudasse a encontrar um antígeno. Finalmente, o Estado encontrou utilidade para mim. Eu entrei no jogo. Só concordo e sorrio. Mas não vão conseguir me dobrar de novo. Pela minha filha, pelo Ivan, eu vou sobreviver. Forte o bastante. Só preciso colocar o balde mais perto. Thank you.
Já faz semanas que esses canalhas me arrastaram do Gulag, me tiraram de perto do Ivan e da minha filha, me trouxeram para esse vale estranho. Eles me incumbiram de encontrar uma maneira de neutralizar os efeitos inusitados do pólen que paira no ar. Acredito ter encontrado uma fórmula que pode funcionar. Um extrato das vagens da semente da planta. O fígado de animais que consumiram as flores e metabolizaram as toxinas. Um derivado de fenotiazina. O último ingrediente é um risco. Eles têm grandes quantidades no Gulag, onde usam como inseticida. Ele também pode atuar como antipsicótico rudimentar, apresentando semelhança química com outros compostos que já estudei. Ou pode ser venenoso. Vou testar a fórmula em mim mesma esta noite. Encontrei uma coisa. Um dos prisioneiros anotou uma fórmula que pode combater os efeitos do pólen. Tem que ter sido da minha avó. A bruxa matou, mas agora ela vai ajudar a salvar o meu avô, que nem nas histórias dele. Ai, Nadia. Tenha fé, Lara. Volte para a base soviética onde nós nos encontramos. Vou ajudar você a encontrar o que precisa. Entrei no vale sinistro atrás do avô Dadia e quase não saio com vida. Foi como um conto de fadas, mas visto através de um espelho quebrado, imundo. E, pai, racionalmente eu sei que estava tudo na minha cabeça, mas meus ovos ainda estão zunindo por causa do tiro. Tem alguma coisa terrível acontecendo lá, e apesar de não acreditar que seja magia, é extraordinário. Tenho que descobrir o que está por trás disso tudo, mas antes, tenho que encontrar uma maneira de ver claramente.